Chefe Suku Comoro, o autoridade municipal dele, a tua manutenção, Bazartin, no estado presidente Nicolau Lobato. Chefe Suku Comoro, é o rico da Costa de Jesus, a tal questão, né? Tamba Fufon inaugura jardim no estátua presidente Nicolau Lobato, Comoro dele, né? Parte ADN, Mactau Matan, rodi hala manutenção. Também é o rico da Costa de Jesus, russo ADN, adotou osan, rodi hala manutenção, ba jardim refere. Tamba facilidade de balon e a jardim, né? Começa a tona. Manutenção, lá é a minha responsabilidade. Agora, né, é a responsabilidade ADN, que irá a tênis, ou nós, portanto, no momento na van, e a companheira ainda bem, mas está retampier, o se tenha um bordo, que irá alçar na nova mão, nem a organiza para tirar, né, no momento na van, é uma tudo fiar, né, e a companheira BTK, mas há a manutenção para fazer, né, durante tina kirak nelara kona ba atributu mandira ne bema ka hasaya ne ba tawya nini kirak ne portanto ans am kirak ne bema kana sa sobre vivente 75 nia e ya ne mate ya 1978 31 de dezembro am kirak ne bema mat kunia e ha un da ansa chefchuku enta ha sempre organiza ha hamutu ko mbot sanana ha ha ni se ferde sira am sa bandeira fretini tinan tinan ikut sani mai wajar ni responsabilidade ada ini ni ni be hangus pertama tu rahati ni kena bawa manusia sang ni sih makala tu agora para duka ella para duka halau nafati buci ada ini entah hangus coba ya governo para atu bele hari di dia kita fali kena bawa manusia sang ni sih makala tu agora para duka ella para duka halau nafati buci ada ini entah hangus coba ya governo para atu bele hari di dia kita fali fati dan ini Chefe Suku Comoro Mos, russo ba autoridade município dele, atu tau segurança e a jardim estátua presidente Nicolau Lobato Comoro, no jardim estátua presidente Francisco Xavier do Amaral Caicoli. Observação gemeni, facilidade e a jardim estátua presidente Nicolau Lobato, hanesan odamatan Casey Hofiu, tamba atona no BNB baibain tuda sai, agora la iha tamba bemaran, no mos lisu na konu e a jardim laran. Abraão Amaral, gemeni.